Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 19 de abril de 2015. É um domingo. O nosso verbete é de número 3.362. Ele tem 5 páginas, 47 logias e 14 máximos. O verbete de hoje a ser debatido é o medo da clarividência, da especialidade para a patologia. E ele foi redigido pela nossa neoverbetógrafa Jéssica Kalinski, que é brasileira, natural de São Paulo, capital, estado de São Paulo, e é graduada em marketing. E ela é voluntária da Consensologia desde 2013 e docente da Consensologia desde 2014. Agora, o medo da clarividência é a condição de perturbação, ansiedade, temor ou apreensão incontrolada e patológica da vivência do fenômeno da visão extrafísica no cotidiano, pela consciência parapsíquica, homem ou mulher. E aqui na pensenologia, o holopensene pessoal do medo, o holopensene pessoal da espectrofobia, a autopensenidade subcerebral, o carregamento pensênico na emoção, o holopensene pessoal da clarividência interassistencial. E aqui na fatologia, a imaginação patológica sobre o fenômeno, a ruminação imprimindo na memória emoções negativas, as dificuldades encontradas pelas crianças ao mencionarem as experiências paravisuais aos pais e aos responsáveis, em função do medo, a falta de educação parapsíquica na sociedade intrafísica, o receio de adolescentes e adultos serem comparados a loucos ao falarem sobre as visões extrafísicas. A reciclagem existencial, a reciclagem intraconsciencial, a utilidade evolutiva das dinâmicas parapsíquicas e dos laboratórios conscienciológicos de autopesquisa no autoenfrentamento e na autossuperação do medo da clarividência. Aqui na parafatologia, a manutenção pelas consciências assediadoras, aproveitando-se da a manipulação pelas consciências assediadoras, aproveitando-se da covardia das consciências. A pusilanimidade ante as consciências credoras. A parapercepção das transfigurações de rostos ocasionadas pela clarividência facial. A dificuldade no acoplamento energético devido ao medo de interação. A evitação das consciências parapatológicas. A clarividência de morfopensenes pessoais. O autoenfrentamento lúcido da autoparaperceptibilidade em prol da interassistência universalista. Agora, aqui na argumentologia, na caracterologia, nós destacamos essa listagem, então. Nós temos aqui 18 itens, não é? São categorias de traços influentes no medo da clarividência a serem superados pela consciência autopesquisadora empenhada. E aqui na remissologia, consciência clarividente, espectrofobia, jejunice parapsíquica, medo do autoparapsiquismo, medo. E na frase enfática, o medo da clarividência, em geral, é decorrente da falta de esclarecimento sobre o tema, causando impactos antievolutivos e exigindo reciclagens do intermissivista em prol da proexis. E na questionologia, você ainda sofre pelo medo da clarividência? Em caso positivo, quais atitudes vem adotando para a superação desse instinto subcerebral sobre as autoparapercepções lúcidas? E aqui na bibliografia específica, nós temos duas fontes bibliográficas. Agora vamos à mega-análise feita pelas professoras Ana Maria Rocha, Marilene Raganin e Socorro Frazão. Então, temor, receio, facial, ousadia, coragem, covardia, paravisão, descortino, paravisual, psicossoma,
visualização, transfiguração, parapsiquismo, desmitificação, esclarecimento, extrafisicologia, acoplamentário, parapercepciologia, autodesassediologia, intraconscienciologia. Agora, pessoal, desde sexta-feira a gente tem aqui dois novos bustos aqui no tertuliário. E, para quem não sabe, esses bustos são eleitos por algum pesquisador, eles são encomendados, né, de um escultor, e depois são distribuídos aqui no campus do CAEC. E é interessante a gente observar, eventualmente, algumas sincronicidades, né, com a aparição deles. É tudo fonte de pesquisa para todos nós. Então, a gente tem Ladies First, a Princesa Isabel, que nasceu em 1846 e dessomou em 1921. E o nome completo dela vale a pena a gente relembrar, né? Isabel, Cristina, Leopoldina, Augusta, Micaela, Gabriela, Rafaela, Gonzaga de Bragança e Bourbon. Que bom que a monarquia caiu, pelo menos no Brasil, né? E vem caindo ao longo dos tempos aí no planeta. Então, ela nasceu no Rio de Janeiro em 29 de julho, já falei, de 46. E ela foi a última princesa imperial e regente do Império do Brasil por 3 ocasiões, na qualidade de herdeira do seu pai, Imperador Pedro II. Em 13 de maio, como todos sabemos, né, ela assinou a lei que colocou fim ao regime de escravidão do país, que foi a Lei Áurea. Na época, a monarquia já estava enfraquecida e o estado de saúde do imperador era complicado. Em 89, em 15 de novembro, foi proclamada a República, o que levou a princesa e a família ao exílio na Normandia. Ela foi cognominada Redentora por ter terminado, né, com a escravidão no Brasil. E ela também escreveu que defendia a indenização de escravos, de ex-escravos, a reforma agrária e o sufrágio feminino. Agora, o outro é o médico, psiquiatra, psicanalista, eu desconfio que pronuncia Michael Ballant, não tenho certeza, porque o nome original é húngaro, né? E então ele desenvolveu um trabalho praticamente em Londres, né? Porque em função das perseguições antissemitas na Alemanha e no seu país de origem. E na sua atuação profissional e produção científica, ele desenvolveu dois pilares essenciais para o desenvolvimento no campo da relação médico-paciente. O termo usado por ele era droga médico. E, assim, transpondo para a questão da conscienciologia, né? Essa questão de que ele colocava a questão da autopesquisa do médico fazendo uma ferramenta assistencial progressivamente mais efetiva, independentemente da prescrição de medicamentos e de exames complementares. Puxa, que pena, né? Muitos médicos hoje em dia, em pleno século XXI, não consideram essa realidade, né? Ele é fundador da relação médico-paciente contemporânea, foi membro do corpo clínico da clínica Tavistock, em Londres, um dos locais mais importantes do mundo em termos de assistência e pesquisa em saúde mental. Então é isso, nossos neobustos, né, presentes. Agora, Jéssica, a gente tem já algumas perguntas, mas espera aí, antes eu queria fazer uma chamada que eu penso ser bem importante, que é para o 3º Congresso Internacional dos Intermissivistas. Esse congresso ele vem acontecendo aqui em Foz do Iguaçu. Esse ano vai ser 10, 11 e 12 de julho de 2015, né? Esse ano mesmo. Então, a chamada desse congresso é: você sente que possui alguma tarefa, missão ou atividade assistencial para realizar? Venha reviver o ambiente prático de reflexão do curso intermissivo. Então, o objetivo aqui desse congresso é justamente chamar, né, fazer uma convergência aí dos intermissivistas. Para quem não sabe, o curso intermissivo é o conjunto de atividades e disciplinas realizadas entre vidas na dimensão extrafísica, com a finalidade de preparar
a próxima existência humana, otimizando a evolução consciencial a partir da interassistencialidade. E justamente o intermissivista é a personalidade humana que participou desse curso intermissivo. E com restringimento na nova vida humana, o corpo físico, né, e a cultura também, o indivíduo pode ter noções dessa programação existencial, mas ele precisa desenvolver a autopesquisa e o próprio parapsiquismo para rememorar as atividades referentes a esse período intermissivo. Então, esse congresso ele vai ser realizado em 3 dias, né? E ele tem ênfase em oficinas práticas, né? Para desenvolver a autopesquisa. E esse ano vai ser em 5 especialidades práticas, assim, básicas, né? Experimentologia, conscienciometria, consciencioterapia, seriexologia e também proexologia. Bom, vai ter estudos de casos, né, objetivando o aprofundamento no assunto curso intermissivo. Então, pessoal, todos convidados, tá certo? É uma atividade aí. E lembrando também que esse congresso, ele é uma realização do CAEC e da Sinvexis com apoio da Apexis, OIC, Conscius e Consecutivos. Então, todos convidados. Agora, professora Jéssica, antes de entrarmos nas perguntas, tudo Sim, bem? tudo bem. Eu queria que você contasse para a gente a motivação sua para escrever esse verbete, fazer essa pesquisa. Tá. É, eu desde nova tinha, né, fenômenos de clarividência e me perguntava o que que vou fazer com isso, né? Como que eu vou lidar com essas consciências, né, que aparecem assim para mim? E durante a adolescência a gente frequentou, eu e minha família, a gente frequentou alguns centros espíritas e eu não tinha as respostas que eu queria, né? De como poder, sem depender de algo externo, sem depender de pedir para alguém, como lidar com essas consciências. Então era um receio, né? Pô, aparece para mim, como que eu vou fazer com isso? E aí entrei no voluntariado, entrei conheci a conscienciologia, o paradigma, e aí obtive ferramentas de como poder lidar com as bioenergias, a interassistência e tudo mais. E aí a gente vê muita demanda de muita gente chegando, né, com essa demanda de medo da clarividência. Então essa foi a minha motivação, né, de trazer essa demanda de muita gente que tem esse medo, junto com a minha experiência de vida com esse fenômeno. Você conheceu a Conscienciologia como, Jéssica? Meu pai, ele conheceu em 2009 e ele começou a comentar sobre as ideias da Conscienciologia em casa. E foi em 2012 que eu realmente comecei a frequentar, né, os Os cursos. cursos e isso, enfim. Super Foi. jovem, que idade você Sim. tinha? Eu acho que eu tinha 18, 17, 17? 18, é. Nossa, muito bom. Sim. E foi Também. uma virada, porque eu estava ali no porão, né? Foi uma virada total. Ah, que bom, belo exemplo. Agora, Jéssica, na estrangeirismologia, você poderia explicar sobre o horror ao Melexarium e à baratrosfera e como reverter esse quadro de medo extremo? Sim, às vezes a pessoa tem esse horror, né, do Melexarium e da baratrosfera, tem essa lembrança do momento que ela vivenciou, né, essa baratrosfera, e ela tem esse receio, né, até de poder de acabar tendo visões de consciências que ela teve contato nesse ambiente. Então, eu vejo assim, reverter esse quadro de medo extremo, começar fazendo a mudança do bloco pensênico. Eu acho que pode começar por aí, né? A pessoa que tem um medo extremo, ela fica ruminando a ideia na cabeça, né? Fica pensando muito sobre o assunto. Então, eu vejo que fazer a mudança do bloco pensênico é um começo. Outra coisa é tentar identificar o porquê que ela tem esse medo e fazer a viragem psicossomática, mental somática, né? O medo ele é algo do subcérebro abdominal, né? Do psicossoma. Então ela fazer essa viragem, começar a racionalizar. Não, por que que eu tô com esse medo, né? O que que eu posso fazer com isso? Então eu acho que fazer essa viragem também seria importante.
Agora, também na fatologia, página 12, primeira linha. Por que ocorre o medo à exposição pela clarividência, gerando mutismo seletivo? Sim, o mutismo seletivo, ele é um transtorno psicológico e normalmente a causa dele é um nível elevado de ansiedade. E é, o que que acontece? A pessoa tem alguns momentos que ela fala e em outros ela não fala, né? E ele é mais característico nas crianças. Então, o que que pode acontecer? A pessoa tem o fenômeno da clarividência em alguns momentos, né? E aí, por ter medo desse fenômeno, ela não fala. Se fecha. Se fecha, exatamente. Então, por isso, o medo da exposição pela clarividência gerando um mutismo seletivo. E aí, ela é diagnosticada com mutismo seletivo, porque ela se fecha, em alguns momentos se fala, em outros momentos não se fala. E aí, por isso, esse mutismo seletivo. E isso deve ter a ver também com a pergunta anterior, né? Com esse medo... Ao melexela... Exatamente. A baratrosfera. Ao holopensene, a imagens que remetam a um passado. Sim, exatamente. Baratrosfera. Sim. Agora também na fatologia, na página 12, penúltima linha. Ele pergunta como separar o quadro da esquizofrenia e as visões extrafísicas por quem não é da área médica, mais especificamente psiquiatra. Psiquiatras. Eu vejo assim, você visualizando de fora, né? Vendo as pessoas por fora. Se a pessoa está tendo visões ou alucinações, isso para quem está por fora, eu acho que não vale a pena se pensar, mas... Se isso começa a causar algum problema psicológico na pessoa, ela começa a ter alguma alteração psicológica, aí é um quadro onde você começa a querer questionar, né? Será que não precisa de um tratamento? Né? Será que não precisa ser encaminhado para um tratamento? E, trazendo para a autopesquisa, a pessoa começar a se questionar. Eu estou tendo essas visões, isso está me alterando? Isso está causando algum impacto em mim? Se estiver causando algum impacto em mim e eu não estou conseguindo lidar, então procurar uma ajuda, né? Eu vejo nesse sentido. Então, quer dizer que é fundamental, né, Jéssica, essa questão da comparação. Sim. Do restante, do entorno da pessoa, né? Exatamente. A própria questão dos outros aspectos da vida, dos outros padrões de comportamento. Exatamente. Né? Então, a gente sabe dessa dificuldade, né, dos diagnósticos médicos nesse sentido, da confusão que se faz entre o que é transtorno mental, de fato, e parapsiquismo. Uhum. Né? Então, isso é um ponto assim, bem sério, né, para ser estudado e pesquisado. Sim. Agora, de cara, tem que ver esses outros aspectos. Em caso de dúvida... Em caso de dúvida, encaminhar mesmo para um psicólogo. Agora, tentar ver consigo mesmo. Né? Isso está me causando algum problema? Isso está me trazendo algum transtorno psicológico? Eu estou saindo do prumo? E aí... É, porque aqui a gente tem essas duas abordagens, né? Sim. A pergunta ficou em aberta. Isso, exatamente. A gente não sabe se ele quer saber mais. Eu como pesquisadora da conscienciologia, eu tento sempre trazer para mim, né? Exatamente. E aí ver, pô, será que eu tô saindo do prumo? Se eu tô saindo ali da linha, então tem alguma coisa errada. Vamos pesquisar. Eu não tô conseguindo sozinha, então eu vou procurar ajuda. É isso mesmo, acho que tá perfeito, tá correto. Agora, só lembrando, né, para os teletertulianos em geral, da questão dos cotejos que a gente tem alguns verbetes na enciclopédia fazendo esse cotejo de parapsiquismo, de conscienciologia e psiquiatria. Sim. Eu acho esse tema particularmente muito interessante, é muito rico, né? E a gente tem inclusive uma listagem que foi feita em cima de um livro, aquele livro Cinema Esquizofrênico. Cinema e doença mental, alguma coisa assim. E tem todo o estudo de alguns filmes, o mapeamento disso, né? Para a gente fazer esse cotejo e fazer a abordagem pela conscienciologia. Sim. E é bem interessante, quer dizer, interessante e claro que triste em função do episódio em si, do quadro em si. Mas
Mesmo quem não é, porque a pergunta dele aqui é quem não é, para quem não é da área médica, né? Assim, no meu caso, por exemplo, não sou da área médica, mas eu já tive a oportunidade de ter contato com pessoas sabidamente já clinicadas com casos de esquizofrenia, né? E é interessante você perceber os relatos e você conversar com essas pessoas e você observar como é tênue realmente, como a questão é sutil, é sutil de você perceber, né? Que aquilo não é de fato, ou até em parte pode ser, né? Porque também uma coisa chama a outra. Exatamente, né? É isso que eu ia comentar. Você não tem muito uma divisão, não, isso aqui é patologia, isso aqui é para fato, né? Sim. Uma coisa mistura na outra. Sim. E tem as evocações, né? Tudo fica muito indicado. E algo que me veio aqui enquanto a gente estava falando é a pessoa às vezes tem receio de procurar um psicólogo, um psiquiatra, porque eles não têm a abordagem extrafísica. Hoje a gente tem a OEC com a conscienciaterapia. Ah, sim. Né? Então, a pessoa que começa a ter esses transtornos e tudo mais, ela pode procurar a conscienciaterapia, que pode ajudar com uma abordagem multidimensional. Isso mesmo, é muito bem lembrado. Sim. Justamente essa neoabordagem, né, da conscienciologia. E aí, claro, dentro dos encaminhamentos, né, a pessoa tem aí pode continuar tendo desenvolvimento parapsíquico dela e tratamento psiquiátrico adequado. Sim. Né? Agora, Jéssica, agora na questionologia, lá na página 16. Como poderia se dar a superação do instinto subcerebral sobre as auto-parapercepções lúcidas? Esse instinto subcerebral tem a ver com o bloqueio do umbilical chakra? Você poderia falar mais sobre esse chakra especial? Como eu falei anteriormente, o medo, ele é uma emoção, ele vem do psicossoma, e eu vejo que uma forma de fazer, né, essa viragem é passando do psicossoma para o mental soma, né? Começar a tentar racionalizar. Por que que eu tenho esse medo? Da onde vem esse medo? Esse medo é meu? Isso é importante questionar. Esse medo é meu? Porque eu já tive experiências de ter medo e esse medo ser potencializado por consciência que eu me afinizei. E eu poder participei de dinâmica e essas consciências serem encaminhadas, eu poder perceber que aquele medo exacerbado que eu estava sentindo não era meu. Né? Então, a pessoa começar a fazer essa viragem do psicossoma para o mental soma, ela sai da abordagem psicossomática e vai para a mental somática. Agora, em relação ao umbilical chakra, eu vejo que é uma consequência, né, o bloqueio do umbilical chakra. Porque você começa a mexer com a energia ali, uma energia patológica, não muito positiva, eu acho que chega a ser uma consequência. Você acaba bloqueando esse chakra e que não é algo muito positivo para você. Agora, da parafatologia, página 13, segunda linha. Tem a ver com essa outra pergunta. Uhum. Com a sua resposta. A manipulação pelas consciências assediadoras aproveitando-se da covardia da consciência. Você poderia expandir? Sim. Então, a gente começa a entrar nesse meio do medo e tudo mais, e a gente acaba se afinizando. É a questão do pensene, né? Pensamento, sentimento e energia. Aquela energia com padrão emocional, com padrão de medo, vai atrair essas consciências, né, com o mesmo padrão. E aí, essas consciências vão acabar manipulando essa consciência de uma forma patológica. E, como eu comentei agora há pouco, até potencializando esse medo, né? Então, seria importante, até no caso, a pessoa que tem conhece as técnicas da conscienciologia, o EV, o trabalho com as bioenergias, trabalhar com essas energias, né? Fazer a desassim, fazer a abundância do bloco pensênico, para tudo isso ajudar ela a sair dessa condição de emocional, né? Isso é importante. Jéssica, parabéns aí pelo verbete. É um tema também que eu
vamos dizer assim, eu passei por isso, né, minha infância toda, adolescência, só que assim, não era medo da clarividência, eu sentia alguma coisa, mas eu não via, né, então assim, na verdade a gente pode até ter o medo sem ver nada, né. E até pior, eu acho, porque você não sabe do que você está com medo exatamente. E a técnica que eu usei para superar esse medo foi o autoenfrentamento, né? Saindo do corpo e tal, para ver do que eu tinha medo exatamente. E aí foi desfazendo essas crenças disfuncionais, né? De que o extrafísico, ou de que as consciex podem fazer alguma coisa, necessariamente alguma coisa de ruim para a gente, que a gente é indefeso, enfim. Você vai desconstruindo essas crenças, né? Que a gente não sabe, eu não sei exatamente onde que surgem essas crenças. Eu lembro, nós éramos em 4 irmãos. Eu tenho um irmão mais velho e eu e 2 menores. Eu e meu irmão, a gente tinha muito medo de consciex. As minhas irmãs não tinham nenhum medo. A minha mãe também nunca teve medo. Então, assim, eu não sei exatamente de onde que surgia. E se um não alimentava o medo do outro, né? Porque se assim, os dois sempre, ficavam com medo, né? Juntos, né? E a gente mudava muito de casa. Cada vez que eu mudava de casa, era um... assim, era um novo autoenfrentamento, porque eu ficava pensando o que não podia ter ali, o que podia ter acontecido naquela casa antes de eu mudar, enfim. Eu entrava naquele holopensene assim, do que pode estar acontecendo, e ficava muito na fantasia, né, que é até alimentada aqui, que você coloca pelos filmes de terror e tudo. E a maneira que eu vi de enfrentar e de acabar com esse medo foi através desse autoenfrentamento extrafísico, que ajudou bastante. Hoje em dia, eu acho que eu já superei 99% do meu medo de consciex. E, então, assim, eu acho importante o tema do seu verbete justamente para esclarecer. Porque assim, tem gente que tem medo de consciex, mas não sabe que tem medo de consciex. Não sei se isso fica claro, se ela tem medo de alguma coisa no extrafísico, mas ela nem pensa se ela tem medo, se ela às vezes não desenvolve o parapsiquismo, sim, porque tem medo de consciex, mas não assume nem para ela mesma que ela tem aquele medo, né? E aí não faz os autoenfrentamentos. Aí entra naquela linha, exatamente, do medo desconhecido. É, né? O medo um medo difuso. É um pacote, né? E não enfrenta a situação. E não enfrenta a situação, exatamente. Aí uma coisa que me ajudou também é que assim, a gente, ao ter medo de consciex, a gente evita, né? Está evitando de conviver possivelmente com consciex patológico, mas a gente está evitando também de conviver com os amparadores. Né? Exatamente. Porque assim, se você não convive, você não vai saber distinguir, né, o que, que é o que. Então, eu acho bem importante que a abordagem que você faz desse tema. Legal. Parabéns. Obrigada. Agora, na parafatologia, página 13, terceira linha. Você poderia falar da pusilanimidade ante as consciexes credoras? Às vezes algumas consciexes vêm nos cobrar, né, de dívidas aí do passado, do nosso passadão. E aí a gente fica com essa covardia, né, de enfrentar a situação. E até mesmo perde a oportunidade de uma reconciliação, né? Esse é um ponto muito sério. Porque é uma oportunidade de ter uma reconciliação ali com essa consciência, de tirar essa interprisão, o grupo kármica aí, né? Então, é algo muito sério. E, então, é partir para o autoenfrentamento. É tentar entender o que aquela consciência está querendo, né? Questionar, jogar as melhores energias. Se for o caso, se não dá, não consegue enfrentar, fazer um estado vibracional, né? Mas fazer um autoenfrentamento, fazer uma superação, né? Superar aquele medo, essa covardia dessa situação. E que às vezes essa covardia, esse medo, né, a pessoa nem pode nem saber, claro, o porquê daquilo. Sim. Na linha do que ela falou antes. E aí tudo fica exacerbado, confuso, aumentado e sem resolução, né? Exato. Sem a tentativa de reaproximação ou de reconciliação, isso, de assistência, né? Uhum. Mas tudo tem que ser considerado. Agora, Jéssica na Mega Pensenologia, página 12, final da terceira linha. Você poderia fazer um contraponto entre clarividência, raio-x consciencial, com a ruminação imprimindo na memória emoções negativas? E a seguir também, ela quer
e a seguir o sentimento de impotência para enfrentar a situação. Bom, a ruminação imprimindo na memória emoções negativas, a pessoa fica ruminando aquilo, né? Fica pensando muito sobre o assunto e acaba gravando na memória, né, aquele pensamento, e às vezes acaba gravando até na holomemória. E tem total relação com esse raio-x consciencial, né? A pessoa tem a clarividência ali, tem o raio-x da consciência, às vezes até consegue entender a relação que ela teve com aquela consciência do passado, né? E começa a ruminar a situação na cabeça, né? E aí acaba imprimindo na memória, às vezes até na holomemória, aquela situação de ficar pensando e repensando aquela situação. E qual que é a outra pergunta? A questão do sentimento de impotência, né, para enfrentar a situação. Ela pediu para você fazer um contraponto disso com o Mega PCN, clarividência, 2 pontos, raio-x consciencial. Esse sentimento de impotência para enfrentar a situação. A pessoa que tem o medo, né, ela se sente impotente para enfrentar a situação, né? Ela, às vezes, até por falta de ferramenta, ela não tem ferramenta para enfrentar aquela situação, então ela se sente impotente. Eu acho que é isso. Agora, Jéssica, ela pergunta também, no ambiente somente consciências patológicas, significa a inexistência de outras equilibradas? Não necessariamente. Talvez você perceber consciências patológicas, você entrar no ambiente e perceber consciências patológicas, possa ser que você esteja somente afinizada com essas consciências. Não necessariamente você só tenha consciências patológicas naquele ambiente. Mas eu acho que vai de caso para caso, não dá para a gente generalizar, né? Precisa analisar situação por situação. Pode ser que você chegue num lugar e que só tenham consciências patológicas realmente, que as consciências mais amparadas não consigam acessar aquele local. Ou não, ou pode ser que você só consiga visualizar aquelas consciências. Não sei, aí precisa visualizar de caso para caso mesmo. Também na fatologia, na página 13, segunda linha, ela pergunta como a ignorância quanto à primeira dessoma age no medo da clarividência. A pessoa não sabe, né, que ela vai dessomar e que ela tem uma outra realidade, né, a realidade extrafísica. Então ela tem uma crença daquelas consciências extrafísicas, enfim, até pode ser até religiosa, né, em relação àquela... aquele contexto daquelas imagens que aparecem para ela, né? E com isso ela chega a ter medo dessas consciências. Então essa ignorância dela não saber que ela dessoma e que ela vai continuar vivendo pode influenciar sim nesse medo da clarividência. Isso aí. Agora, e aí só lembrando também, agora está me ocorrendo aqui a questão da consciência também não passar pela segunda dessoma. Sim. E essa questão, que também é ignorância da primeira. Sim. E da segunda, né? E de ficar num estado mais patológico ainda. Ah, e também... trazendo tudo contigo. E trazendo para as consciências essa percepção do medo pelo próprio estado nosográfico dela, né? Sim. Mais carregado. Né? Uhum. De parapsicose, enfim. Isso tudo... converge, né, Jéssica? Sim, exatamente. Agora, na patologia também, página 13, terceira linha de baixo para cima. Qual a relação da escrita da Mega GESCOM com o tema? Bom, aí seria uma questão de autossuperação, né? A pessoa tentar trazer a experiência dela, né? Fazer o autoenfrentamento, utilizar técnicas e tudo mais, e trazer isso para uma GESCOM, até para que ela possa ajudar outras consciências que passem pela mesma experiência a enfrentarem esse medo da clarividência. Então, tem total relação com o tema, só que de uma forma mais homeostática, né? Agora, professora Jéssica, na parafatologia,
página 13, quarta linha. Você poderia relatar, você já falou um pouco, né, Jéssica, mas acho bom você relatar mais, sua experiência sobre a visualização de consciências no dia a dia e o medo de vê-las? Então, eu tinha, ainda tenho, às vezes, essa questão da clarividência, né, de visualizar, às vezes, uma consciência mais patológica, às vezes, uma consciência mais amparadora. E isso faz com que, às vezes, eu preste mais atenção no contexto, né? Então, por exemplo, eu estou conversando com uma pessoa e eu começo a ver a aura dela expandindo e o amparador aparecendo ali. Então, isso faz com que eu comece a prestar mais atenção. Pô, vai acontecer alguma coisa, né? Então, isso me ajuda muito, né, a perceber intrafisicamente e extrafisicamente tudo que está acontecendo, né? Então, a parapercepção das transfigurações de rostos ocasionadas pela clarividência facial é essa parte? Não, é esse. Ela pede para você relatar as experiências de visualização de consciência no dia a dia e o medo de vê-las. Você falou do medo que... É uma coisa que você já superou, é isso, Jéssica? Sim, na verdade era um receio de como lidar, né, com essas consciências, o que fazer. Né? Eu, na verdade, não tinha um medo do fenômeno, eu tinha um medo de o que eu vou fazer, né? Eu não sei o que fazer. Eu fico aqui... Na época a gente tinha fazer evangelho no lar, né? Era espírita e tudo mais. Ah, pede para Jesus. Então a gente terceirizava uma ajuda e isso não me agradava muito, né? Eu vou pedir para alguém me ajudar. Eu quero fazer, eu quero ter essa autonomia de poder ajudar. O que eu vou fazer, né? Então eu já tinha um pouco dessa questão, pensa positivo, né? Vamos pensar positivo, então pensa positivo. Então eu ia mais por esse lado, né? Mas agora a gente tem um pouco mais de conhecimento em relação às bioenergias, né? Que a gente pode fazer, mexer com as bioenergias, exteriorizar as energias. Então isso tem ajudado bastante em relação a isso, né? Agora, Jéssica, desde que você conheceu a Conscienciologia e aprendeu a lidar melhor com essa situação, você observou uma modificação? O que modificou em relação ao que você vê? Você vê mais, vê menos, mudou o padrão? Aumentou a responsabilidade. Com certeza aumentou a responsabilidade, mas em termos de parafenômeno, o que mudou? Mudou porque eu vejo que eu tenho mais lucidez para o processo, né? Então eu consigo entender o que está acontecendo, né? Fazer relação do contexto extrafísico com o contexto intrafísico, né? Às vezes fica meio confuso, a gente exterioriza energia para tentar entender o que está acontecendo, evoca o parador, né? Então a gente tem mais lucidez no processo. Então, isso ajudou bastante. E aumentou a responsabilidade, com certeza. Você vai ter mais lucidez, a responsabilidade vai aumentando. Claro. Quer perguntar? Ô, Jéssica, parabéns aí pelo verbete. Obrigada. Queria, na verdade, reformular um pouquinho essa última pergunta para a gente tentar entender do que é o medo, realmente. É da clarividência ou é, assim, da consciência te abordar? É, da relação, da possível relação daquela consciência contigo, o que é que causa o medo exatamente? É simplesmente ver ou inferir o que é que pode ser o significado daquele fenômeno? O que é que você acha, assim, na tua experiência? Eu acho que é o medo de ver, né, as consciências. Eu acho que é o medo de ver as consciências, principalmente mais patológicas, né? Às vezes, isso pode ser também algo que vem na paragenética, né? Às vezes, não é um medo de ver, mas, às vezes, você tem um contexto histórico lá da paragenética que você utilizava o parapsiquismo em outras vidas e que você não foi bem visto com isso, né? E sofreu algum tipo de punição e que isso veio na sua paragenética. Então, o medo não necessariamente é de ver a consciência, mas é de sofrer o que você sofreu lá no passado, né? Então, vai de caso para caso. Mas a maioria das vezes é o medo de ver aquela consciência, principalmente a consciência mais deformada, a consciência, né, que vem mais patológica, que às vezes não é muito agradável, né? Não vamos falar que é algo agradável de se ver.
não é muito agradável. Então, a pessoa fica com aquele receio, né? Mas vai de caso para caso. Aí tem que, a pessoa precisa analisar, fazer a autopesquisa mesmo. Fazendo essa conexão com isso que você está falando, desse medo, né? Uhum. Aqui na culturologia, você colocou na segunda linha, a cultura cinematográfica das histórias de terror e depois a cultura das histórias baratrosféricas sobre vampiros. Você acha que isso pode também fazer com que a pessoa acabe desenvolvendo esse medo por consciência? Ah, com certeza. Ela fica com medo de ver tudo aquilo que ela está vendo ali naquelas histórias, né, de terror, de vampiros e tudo mais. Então, com certeza, essas culturas são culturas do medo, né? Que fazem, potencializam ou fazem com que a pessoa desenvolva esse medo de ver essas consciências. Ao invés da pessoa desdramatizar o fato dela ter uma clarividência, dela ter essa parapercepção, isso piora. Exato. Faz com que a pessoa... A gente poderia dizer que a pessoa adoece. Você acha que adoece? Eu acho que sim. Pode ser que sim. A pessoa, o medo pode causar... ela pode somatizar isso, né? A gente vê casos, independente de ser medo da clarividência ou não, o medo, né, se ele é muito exacerbado, a pessoa pode acabar somatizando isso, né? A pessoa adoecer, entrar numa depressão, ou até entrar em outras doenças mais patológicas, né? Mentais, né? Ou alergias. Eu tenho muito isso, né? Eu, às vezes, começo a ficar muito ansiosa, eu começo a somatizar, começo a ficar alérgica. Começo, né, tenho às vezes ataque de labirintite. Então eu preciso tomar cuidado com essa questão emocional, porque senão eu acabo somatizando. Então isso é muito importante, a pessoa parar para pensar, né, que essa questão emocional pode acabar tendo um descontrole no corpo físico dela, sim. Lendo o verbete com essa discussão que a gente está aí, eu lembrei do filme Sexto Sentido, né? Porque o rapazinho lá, ele tem clarividência quase que o tempo todo e ele tem pânico da clarividência dele, né? Até eu acho que caberia aqui no verbete. E ele é curioso porque ele cura, vamos dizer assim, o medo dele, ele supera o medo dele através de uma consciex, né? A consciex é que ajuda ele. Ele ajuda a consciex ajuda ele a superar aquele medo, né? Ah, eu nunca gostei muito de filme assim, mas... Imagina. Entrou muito nesse meio de terror, assim, eu já fugia, porque... Mas ele é muito... Esse é assim, bom, é levinho, comparado com... Ele é mais um drama do que um filme de terror. É, assim, não é, entendeu? Terror. Porque, assim, não tem muita história de terror. Jéssica. Sim. Mas eu queria só fazer mas se for dentro da discussão. Eu queria só complementar que nesse filme é interessante que quando ele começa a ajudar com o CX, é que ele começa a perder o medo. É a superação. Então, do que medo, eu acho que pode conecta com um pouco com o que a Jéssica falou, né? De não saber, a consciência chega, eu não sei o que eu faço, né? Mas talvez se você for para o viés da assistência, que é uma coisa que você agora já, né, já está entendendo, já trabalha, isso é um álibi aí para você... E a consciência que ajuda ele é um terapeuta, né? Então ela sabe as técnicas de ajudar, então ela ensina para o garoto lá as técnicas de ajudar, e aí ele começa a ajudar as consciências, aí ele supera o medo através da assistência. No fim, a consciência é ajudada por ele, porque ela é parapsicóloga, ela não sabe que ela dessomou. Né? Ah, isso é spoiler. Legal. Spoiler, para quem não viu o filme ainda. Mas, gente, o filme é de 99, né? Já perdeu, né, a validade do spoiler. Eu queria que você falasse um pouquinho lá na página 14, na paradoxologia. Eu queria que você falasse um pouco dos dois paradoxos. Então, a pessoa tem medo... Né? O paradoxo de um medo poder ter benefícios. A pessoa tem medo e ela acha que ela não enfrentar esse medo, ela vai ter um benefício,
né? Que é o fato dela não enfrentar o medo, dela não passar pela situação do medo, né? Então é um paradoxo, né? De o medo poder ter benefícios. E o medo de ter medo, e o paradoxo de ter medo de algo nunca experimentado. Então, isso acontece com muita gente, eu vejo, né? A pessoa nunca experimentou o fenômeno, nunca experimentou ver uma consciência extrafísica, mas ela tem medo, né? Então é um paradoxo também, o medo de ter o paradoxo de ter medo de algo nunca experimentado. Jéssica, uma colocação. Como você vê, dentro do medo da clarividência, uma das formas do autoenfrentamento, hoje conhecendo a conscienciologia, com a TENEPS? Durante o tempo que eu fiquei aqui, até vendo algumas tertúlias também, a gente escuta, a pessoa tem medo da clarividência, ou tem medo de ver consciex e faz TENEPS com a luz acesa. Ou faz TENEPS com o cobertor na cabeça. Ou seja, ela não faz TENEPS, né? Porque ela não está querendo ver o trabalho que ela quer fazer, né? Ou seja, ela quer fazer o trabalho de assistência, né? Ela quer realmente fazer o trabalho de assistência que a TENEPS propõe. Então, eu vejo que é importante, eu vejo que é preciso a pessoa superar esse medo antes dela pensar em começar a fazer uma tarefa como essa da TENEPS. Oi, Jéssica. Primeiramente, parabéns pelo verbete, pelo exemplarismo. Pois você vai. Eu gostaria de que você ampliasse mais a maniologia, não sei se já foi comentado, a megalomania das religiões impossibilitando o desenvolvimento parapsíquico lúcido e assistencial. Sim. Essa grandeza, né, das religiões de hoje impossibilita bastante o desenvolvimento do parapsiquismo lúcido, né? A religião hoje eu vejo que ela tem uma abordagem muito emocional, né? E mais do que isso, terceiriza muito você depender de consciências, de outras consciências, para que você possa fazer assistência, ou enfim. Então, isso acaba fazendo com que você não tenha lucidez, né? Com que você fique dependendo de outras coisas para que você possa ter um desenvolvimento. Ou não, né? Ou que você não tenha esse desenvolvimento parapsíquico. Então, essa grandeza dessas religiões acaba impossibilitando esse desenvolvimento lúcido no parapsiquismo, com certeza. Ou nem desenvolver, né? Acaba bloqueando mesmo esse parapsiquismo da pessoa. Jéssica, eu gostaria de saber como é que você vê, por exemplo, o trancamento da mediunidade. Porque às vezes, por exemplo, a criança começa a ver os consciexes, né? E aí a mãe leva ela no centro espírita para trancar a mediunidade dela, porque ela tem medo, não está esclarecida, aquela coisa toda. Como é que você vê essa questão? É uma questão muito séria, né? E que até causa interprisão, né, entre essas consciências. O parapsiquismo, ele é algo inerente a todos nós, né? Todo mundo tem parapsiquismo, é algo natural. Então, você levar uma criança que tem o parapsiquismo, que é algo natural, para trancar isso, né? Para que ela não tenha mais essa convivialidade com o extrafísico, é algo muito sério, né? É algo que não é sadio. Né? Então, é parar para se pensar e ver qual que é a melhor forma. É fazer esse trancamento mesmo ou é fazer o desenvolvimento desse parapsiquismo? Né? Então, eu vejo que é algo muito sério. Página 15, na culturologia, eu gostaria que você falasse qual é a relação entre o medo da clarividência e a cultura religiosa. Bom, o medo da clarividência e a cultura religiosa às vezes tem muita relação, porque a religião faz... como que eu posso explicar? A religião tem essa questão emocional, né, envolvida.
né, de abordagem muito emocionalista, e até mesmo de que você, em alguns contextos religiosos, de que se você tem alguma visão extrafísica, de que aquilo é o demônio, aquilo é o diabo. É o diabo. Né? Ou não, ou se é algo legal, se é algo bom, tal, é Jesus, ou é Deus. Né? Acaba limitando também. Então, é uma abordagem muito emocional. Então, eu vejo que tem total relação e que muita gente tem hoje medo da clarividência, tem medo de vivenciar o extrafísico, de ter essa convivialidade sadia com o extrafísico por causa dessas religiões. Está muito associada ao mal, né? A questão do espírito, da visão. Isso, exatamente. Para fazer um contraponto, para poder valorizar a questão da santificação, né? Das visões dos santos. E então, eles criaram esse antagonismo, né? E a pessoa normal, comum, cabe ver os espíritos maus, né? Sim. É isso? Sim, sim. Então, e até é interessante a gente pensar nessa questão do papel das religiões, porque se você pegar assim num passado mais remoto, quanto que isso era junto, né? Era melhor compreendido e alguma coisa que, na minha opinião, piorou muito com a evolução, né? Com a evolução não, com o desenvolvimento das culturas e das civilizações, né? Se pegar, por exemplo, a cultura grega, os próprios egípcios, uma outra relação com isso. Tinha. Era mais próximo, não que fosse 100% aproveitável, longe ou disso. Que era lúcido, né? Mas era mais próximo de uma realidade multidimensional do que é hoje. Sim. Né? Porque hoje continua aí beatificação e, enfim, os milagres, toda essa visão diferente do que era, por exemplo, há milênios antes do cristianismo, né? Que era mais pé no chão, mais palpável, mais próximo de uma, para a realidade, do modo como a gente compreende hoje. Sim. Jéssica. Na página 15, categoriologia, no item 8, sobre intransigência. Você acha que a intolerância ao fenômeno se deve... se deve ao medo ou é porque a pessoa realmente ela é intolerante a esse fenômeno? Às vezes ela tem uma priorismose, né? Tem um preconceito com aquilo, né? E ela acaba não tolerando o fenômeno. Então, ou então a próprio medo mesmo, né? A pessoa tem o medo e ela acaba não tolerando o fenômeno. Então, depende do caso, aí precisa analisar mesmo. Mas qualquer um dos casos, a intolerância... Por quê, né? Por que ser intolerante ao fenômeno se é algo que pode ajudar aí, tanto a si quanto a outras consciências, né? E outra questão também, na página 13, tecnologia, fala assim alguma coisa, alguma experiência sua sobre a técnica de respiração profunda com relação ao medo de clarividência. A técnica de respiração profunda é a... você pegar, ter medo e respirar fundo, né? Respirar fundo, contar até 10, né? E isso te ajudar. Tem até uma questão fisiológica, eu não sei dizer se tiver algum médico aí, alguém que conhece mais essa questão fisiológica, puder falar, mas de você respirar fundo, essa questão emocional... do sangue mesmo, oxigenação cerebral funcionar melhor, né? Então essa técnica da respiração profunda, muitas vezes quando a pessoa tem um impacto ali do medo, ela respirar fundo, contar até 10, pode ajudar, né? Nesse susto momentâneo ali. Jéssica. Oi. Aqui em Fatologia, na sétima linha, você colocou aqui, o descortino da realidade. E eu observei que na parafatologia tem também, na terceira linha, o descortino da pararealidade. E uma vez me foi passada a ideia eu achei bem interessante, com relação a esse medo da clarividência, que teria a ver com a pessoa não querer enxergar quais são as companhias extrafísicas que estão ao redor dela.
Porque no final das contas ela teria que se enxergar algumas coisas talvez não muito agradáveis em si própria. Então, eu achei bem interessante essa ideia. É, e às vezes até abrir mão, né? Abrir mão de algumas atitudes que ela tem que se acumpliciam com aquelas consciências que estão ali junto a ela, né? Então, sim, isso é muito sério. Às vezes ela não quer ver. Então, tem até aqui na categoria, na relação dos traços, né? Eu falo da acomodação. A pessoa fica acomodada, né? Para ela é muito fácil continuar do mesmo jeito, com os mesmos traços, da mesma forma, e não mexer nisso e continuar com aquelas consciências ali e não querer ver, né? É muito fácil. Então, é importante ter esse autoenfrentamento aí. Jéssica, pegando aqui a questão da culturologia ainda, questão da cultura religiosa, eu estava pensando na situação do poder também que a religião coloca, porque assim, o parapsiquismo, a gente sabe que ele sempre foi muito utilizado, né? Como uma, a gente diria assim, uma ferramenta de poder. Eu vejo, você não vê, eu sou superior, você não é, eu sei mais, eu domino. Então, acho que tem essa questão do poder também, né? Das religiões tendo essa ascendência, né? Em cima das pessoas. Sim, sim. Eu até tive uma experiência aqui numa das dinâmicas, onde eu estava com uma pessoa no momento ali da clarividência facial, e apareceu um contexto ali onde, numa certa época, a gente teve uma briga, uma certa rincha por causa do parapsiquismo, onde uma queria ser melhor do que a outra, né? E houve um processo de repressão, onde não sei qual das duas foi lá, pegou, trancou, colocou numa gaiola, enfim. Foi um contexto bem complicado, assim. Então, tem muito isso do poder mesmo, né? De querer ser mais do que o outro. E do parapsiquismo, às vezes, trazer um processo de lucidez, né? E, às vezes, as religiões não querem isso. Querem soldadinhos, né? As pessoas seguindo regras e dogmas. E o processo do parapsiquismo trazendo essa lucidez para as pessoas vai fazer com que as pessoas não sigam mais esses dogmas. Elas sejam mais autônomas, né? Agora, esse aspecto que você trouxe, né, é muito sério, né? A questão do poder parapsíquico. E, então, é preciso, a gente aqui estudando Conscienciologia, é preciso refinar muito, né, a questão cosmoética para que as coisas aconteçam de uma maneira realmente evolutiva, né? E eu concordo, eu penso que, claro, que essa questão religiosa passa, no fundo passa, pela dominação, né, de pessoas por uma minoria. E o que permeia isso tudo é a questão de poder, né? Quem tem mais contato com os deuses, quem é o representante dos deuses, quem é o mais fiel representante, enfim. E por aí vai, né? Então é toda uma abordagem que a gente tem que desconstruir, né? E reconstruir num ambiente cosmoético, né? Que eu acho que é um dos pontos aqui da CCCI, né? Sim. Essa questão dos reagrupamentos, das novas instituições, incluindo aí contrapontos às antigas instituições religiosas e místicas que a gente mesmo participou, né? Com relação ao poder e à religião, me lembrei agora do caso clássico do Rasputin, que ele era religioso e exerceu uma enorme influência na czarina, na época, a ponto dela confiar nas previsões dele, inclusive colocando até o império em perigo por causa disso. É um caso clássico. Tem outros também, outros religiosos que influenciaram as coroas. Desde a Grécia, né? Os políticos, tanto os políticos quanto os oráculos, tinham a mesma, vamos dizer assim, o mesmo empenho ali nessa comunicação, né? E o respeito, né?
Então, tudo eles consultavam, não é isso, Carlos? Sim. Para as tomadas de decisões, para as questões bélicas mesmo, é tudo, né? Exato. Já tinha essa... um consultor para a guerra, consultor para isso. Era sempre consultado o oráculo para a tomada de decisão. E aproveitando também que se falou, era a minha pergunta que eu ia fazer com relação à cultura cinematográfica de histórias de terror, que você coloca também na fantologia, né? O gosto aí pelos filmes de terror e coisas. Eu queria perguntar, você que é jovem, por que que esses filmes de bruxos exercem tanto poder, tanta fascinação pelos jovens? Embora alguns tenham medo, nem vão, mas tem outros que têm uma fascinação dessas séries de bruxos aí. Olha, nada. Por que que os jovens têm tanta fascinação por isso? É uma boa pergunta, viu? Mas eu não sei, eu vejo que alguma questão baratrosférica, do pessoal gostar desse negócio baratrosférico, de ter afinização com isso. Na verdade, eu não sei te responder essa questão. Eu tenho uma hipótese para... É por causa da riscomania. Sentir muito medo... Também. Libera adrenalina, e depois da adrenalina o corpo produz um efeito, a noradrenalina e outros neurotransmissores para dizer para o corpo: você fugiu do medo. Então usa um sistema biológico de proteção, né, que a gente devia só usar no caso realmente de proteção, porque é o cérebro reptiliano, ele devia ser respeitado, né? E o que faz? Esse lazer, usa, depois o quê? A pessoa vai correr, vai levar para outros esportes de risco mania. Então, é usar a risco mania, é um tipo de risco mania, né? E isso tem consequências, né? Porque depois a pessoa não consegue identificar um perigo real do não real. E isso é o mais grave, porque a gente aprende pela cultura. E o cérebro não distingue o medo real de um imaginário, ou da televisão do real. Então, o que nós temos? Jovens, depois, que não conseguem medir realmente quanto gastar no cartão de crédito. E outras coisas, né? Isso é só um exemplo, né, de um risco real do imaginário. É interessante sua colocação. Faz sentido, né? Sim, faz aí você sentido. Junta com isso a questão das congels, pronto. Pronto, aí vira uma festa de baratrosfera. Jéssica, na página 13. Espera um pouquinho, aqui. Quinta linha, parafatologia. Fala um pouco para a gente sobre a clarividência, a sua experiência de clarividência hipnopômpica e o... Bom, a clarividência hipnopômpica é a clarividência na hora que você está retornando ali do sono para a vigília física posterior, né? E nesse momento você pode ter algumas clarividências. Então, nesse caso, a pessoa pode ter o fenômeno ali da clarividência e ter... Enfim, ou contato com consciências mais patológicas, ou contato com consciências mais homeostáticas, e ter esse receio aí desses contatos. Aí só lembrando, né, Jéssica, que essa clarividência hipnopômica tende a ocorrer em função da descoincidência. Né? Isso, exatamente. Você estava dormindo, está mais descoincidido, e é mais fácil, mais comum. Há uma predisposição. Uma predisposição. Exatamente. Jéssica, eu queria entender, na interaciologia, página 14, a interação covardia-raiva. O que você podia falar sobre isso? É, a pessoa, ela se sente... ela sente essa covardia diante da situação e ela fica com raiva. Tanto... ou da consciência aparecer para ela, né? Por que essa consciência está aparecendo para mim de novo? Eu não quero mais ver ela. Ou raiva de si mesma de não conseguir superar a situação. Então, tem esses dois pontos, né? Yes. Uma pergunta. Antes mesmo de você superar o medo pela clarividência, você... Vai ser uma pergunta bastante básica. Você tinha medo de dormir?
Não, eu nunca tive receio assim de dormir. E eu vejo que eu não tinha medo assim da clarividência, né? Eu tinha receio de como lidar com a situação. Como é que eu vou? O que eu faço, né? Essas consciências estão aqui aparecendo para mim e eu não sei o que eu faço, né? Eu não tenho ferramenta para lidar com isso. Aí foi como eu falei antes, né? No começo, a gente frequentava um centro espírita, pensa em Jesus, né? Vai lá e toma um passe. Ou seja, tudo sendo terceirizado, tudo pensando em outras pessoas, sempre outras pessoas para que pudesse resolver o meu problema. Né? Então, o meu receio era esse, eu queria resolver a situação. Então, eu nunca tive esse problema para dormir. Mas muita gente tem, né? A pessoa tem medo da clarividência e ela não consegue dormir, porque ela fica com receio do fenômeno ali acontecer a qualquer momento. Então, isso pode acontecer. Jéssica, aqui em cima, na página 14, sindromologia, eu gostaria que você fizesse explanação sobre o porquê da síndrome do estrangeiro na questão do medo da clarividência. A pessoa, por ter o fenômeno, ela se sente um estrangeiro, né? Ela acha que só acontece com ela e não acontece com mais ninguém. Então, a síndrome do estrangeiro é isso, a pessoa se sente um estrangeiro dentro da sociedade ou da escola ou das pessoas onde ela convive, né? Então ela se sente um estrangeiro por isso, por às vezes ela se achar ou achar que só ela tem aquele fenômeno ou achar que os outros vão achar que ela é louca, né? Que ela tem algum problema por ter aquele fenômeno. Então por isso ela tem essa síndrome do estrangeiro. Tudo bem? Agora, Jéssica, na parafatologia, página 13, sétima linha. Você poderia relacionar a dificuldade no acoplamento energético devido ao medo de interação com as experiências de vida traumatizantes? Sim, a pessoa teve um momento ali que ela teve startou o medo a partir de um processo traumatizante. Então, ela teve uma clarividência onde, por exemplo, ela teve um contato com uma consciência um pouco patológica, deformada, com um aspecto não muito agradável, né? Isso foi traumatizante para ela. E aí ela não consegue interagir com as pessoas com medo de que isso volte a acontecer. Então, essa interação, né? De ela estar aberta para interagir com as outras pessoas... Deixa eu só retomar aqui. Dificuldade no acoplamento energético devido ao medo da interação. Sim, a pessoa fica fechada e ela não tem a interação energética, ela não consegue fazer o acoplamento com as outras pessoas. Então, tem total relação, né, com as experiências de vida traumatizantes e com essa dificuldade no acoplamento energético. Ela não querer retomar retomar aquilo que aconteceu... anteriormente, que foi traumatizante naquele momento, então ela se fecha para as outras vivências ou intrafísicas ou extrafísicas, né? Ela acha que pode acontecer a qualquer momento, então ela se fecha para todo mundo, fica numa interiorose, né? Agora, na efeitologia, final da quarta linha, página 13, você poderia explicar o efeito do laboratório acoplamentário no desenvolvimento da clarividência? Sim, o acoplamentário ele tem como objetivo a clarividência facial, né, e o acoplamento energético. Então, além de desenvolver o acoplamento energético, fazer com que a pessoa saia dessa interiorose, né, faça com que ela se abra para ter uma convivialidade com outras pessoas, ter um acoplamento com outras pessoas, esse acoplamentário facilita também no desenvolvimento da clarividência, onde ela vai ter experiências de clarividência facial com outras pessoas, e vai ajudar nesse desenvolvimento da clarividência. Agora, na parafatologia, na página 13, quinta linha de baixo para cima, você poderia comentar o impacto de retrovidas na atual existência? Sim, então, como eu comentei, às vezes a pessoa tem alguma questão na paragenética, né, uma questão de vidas anteriores... por exemplo, aqui na fatologia eu coloco a caça às bruxas, né?
A pessoa pode ter vivenciado essa questão histórica, né? Ela foi caçada por ter utilizado o parapsiquismo em rituais, né? E isso se manteve na paragenética, né? E aí ela traz isso e fica com medo. Às vezes ela nem sabe que aquilo é um contexto paragenético que vem do passado, né? E aí ela tem esse medo. Eu conheço uma pessoa que ela não tem o medo da clarividência, mas ela tem o medo de falar sobre os fenômenos, porque ela já vivenciou no passado, né, algo que fez com que ela tinha o parapsiquismo, ela falava e ela era castigada por isso, né? Então isso é muito sério. É a pessoa, e aí nesse caso a pessoa tentar identificar, né, se isso é algo dessa vida ou se isso é algo de outra vida, e tentar largar a mão desse receio, superar, né? E superar isso, né? E ver que essa questão da clarividência pode ajudar muito no, tanto no desenvolvimento parapsíquico quanto nas interassistências, né? Ela tem aí um diferencial que ela pode ver a realidade extrafísica. É uma carta na manga, né? Lembrei agora do livro do professor Rodrigo Medeiros, Jéssica. Clarividência, teoria e prática, que você colocou aqui, é o primeiro item da bibliografia, né? Que ele ajuda muito, né? É bem elucidativo esse livro, bem didático também. Sim, lá, né? Tem várias técnicas também para a pessoa, isso, que quer desenvolver ou desbloquear também, né? Jéssica, aqui em cima, só um minutinho. Na primeira página, na página 12, na patologia, a última linha, as predisposições temperamentais, porque inclusive é o tema do acoplamentário que termina hoje, né? Eu gostaria que você aprofundasse um pouco. Então, a pessoa que tem medo da clarividência, ela tem uma predisposição a ter acessos de agressividade, né? Ela fica um pouco agressiva, por esse descontrole emocional, essa imaturidade emocional. Então, há uma predisposição temperamental. Ou então, ela tem esse acesso de... Ela tem essa agressividade e, por ela ter isso, também se desenvolveu o medo da clarividência, né? Uma coisa leva a outra. São contextos de descontrole emocional, né? Então, esses descontroles emocionais podem uma coisa levar a outra. Alô. Oi, Jéssica. Em binomiologia, o último item você colocou, o binômio, busca do fenômeno, desbloqueia o fronto chacral. Eu entendo assim, você busca, lógico, vai atrás da clarividência, começa a treinar, você desbloqueia o fronto chakra. Por outro lado, o medo do fenômeno, né? A fuga poderia levar a um bloqueio do fronto chakra. Sim, aqui no binômio mesmo eu ponho o binômio fechadismo consciencial bloqueio frontochacral. Então, sim, vem bem em paralelo com o que você está falando. A pessoa se fecha e ela vai ter esse bloqueio do frontochacra. Então, mas existem ainda algumas pessoas que, mesmo com medo, ela continua vendo consciex, né? A clarividência ali continua persistente. Você vê assim como uma condição relacionada à proex, até para superar alguma imaturidade, desenvolver mesmo para psiquismo? O que, que você pode auxiliar nesse ponto? Eu não sei, aí precisaria verificar de caso para caso, né? Mas talvez, pode ser relacionado à proex, pode ser que ela tenha desenvolvido bastante em outras existências e aquilo vem bem forte, né? No parapsiquismo dela, e aí ela precisa de uma vivência, várias vivências de medo para que aquilo bloqueie. Então aí precisa analisar de caso para caso mesmo, né? Agora, considerando a condição de intermissivista, de quem estuda conscienciologia, né, Jéssica? Sim. Na verdade, se a pessoa tem clarividência e ela tem medo, ela só tem uma saída, não é verdade? É superar isso. Exatamente. Né? Principalmente se o negócio não está sumindo, se está ali mantido. Exatamente. É verdade. Senão ela vai viver a vida inteira com aquele medo. É superar ou superar, porque fica até incoerente, na verdade. Sim. Você ter aquele dote, vamos dizer assim, ter aquele aporte ali para psíquico, não é bem um aporte, né? Aquele atributo. E não usar e ter medo dele. Né? Cadê sua inteligência evolutiva? Né? Então tem que resgatar isso
e virar, né, virar o jogo. Virar o jogo. É, o medo, ele é anticosmoético, né? Ele seria um assédio também, seria uma coisa mais imatura da consciência. Uma coisa assim que não tem razão de ser, uma coisa que é para ser superada, e tem que superar logo essas coisas. É, algo egoico, né? O medo, você só está pensando em si mesmo, né? Não está pensando no, no... Você perde a oportunidade, você perde pro-ex, você perde interassistência, você perde várias oportunidades de poder se reconciliar, você perde muita coisa, né? Então, abrir mão desse egão para poder ter uma convivialidade sadia aí e poder pensar no melhor para todo mundo. Jéssica, agora aqui, professora Jéssica, sou professora de educação especial e semana passada uma aluna me chamou a atenção por relatar estar vendo uma sombra e isso tem ocorrido após a dessoma da avó. Você coloca em fatologia na página 12, terceira linha, de baixo para cima, sobre o receio de adolescentes e adultos serem comparados a loucos ao falarem sobre as visões extrafísicas. E logo em seguida você coloca sobre a esquizofrenia. Você poderia falar uma abordagem correlacionando com o caso, que, com o caso citado acima? Sim. É... Quais são os dois pontos? É que eu... A questão da pessoa se... O fato, né, da aluna estar vendo, tendo visões... O fato do, sobre o receio dos adolescentes e adultos serem comparados a loucos. A loucos. E a esquizofrenia em si, né? É, tem total relação, né? A pessoa tem as visões ali extrafísicas e ela fica com medo, não fala, até às vezes não fala, e é comparada a louco, a algum louco. E com isso vem a doença no sentido de um descontrole emocional, né? É preciso deixar claro aqui que a pessoa não desenvolve a esquizofrenia porque ela tem uma visão extrafísica. Isso vem por um descontrole emocional, de não saber lidar com aquilo, né? Então, a questão desse receio desses adolescentes e dessas crianças terem receio de serem comparados aos loucos e à esquizofrenia tem relação nesse sentido, né? Nesse descontrole emocional da pessoa não saber lidar com isso, isso virá algo muito exacerbado, a pessoa cria uma realidade para si mesma, começa a ter problemas psicológicos em relação a isso e acaba desenvolvendo essa doença, a esquizofrenia. Agora sim, Jéssica, tem que cuidar aqui porque esse mapeamento, né, do que é realmente uma patologia, uma esquizofrenia, enfim, o que quer que seja, e os casos que não tem nada a ver com isso, sim, que é a grande problemática da maioria da população, exatamente, não é verdade? Exatamente. A pessoa tem um fenômeno por ignorância total de professores, parentes, amigos, e por todo o estigma histórico que a gente vem sofrendo, essas pessoas são taxadas de loucas, como eram há séculos ou milênios, e com isso se distorce uma realidade que possa estar acontecendo. Exatamente. Né? Então, no caso dela, já que ela é professora e a aluna chegou e ela tem acesso a essa para-realidade, né? Conforme a gente discute aqui, Na tertúlia, se eu não estou enganada, ela já mandou várias perguntas, outras em outras ocasiões. É importante, é muito importante o papel dessa professora, né? Sim. No sentido de esclarecer a aluna e encaminhar para ela fazer. A gente não sabe a idade, a condição dela. Ela está falando em educação especial, a gente não sabe aí que condições que teria essa aluna. Mas é muito importante fazer um encaminhamento nesse sentido, né? Sim. De um esclarecimento maior de livros, por exemplo, da Conscienciologia, os cursos, prestar mais esclarecimento para a pessoa entender que não necessariamente ela está tendo alguma coisa absurda ou fora do normal. Isso. Exatamente. É normal, né? Isso é normal. E aí, Jéssica, ela também pergunta sobre as religiões. O que seria as visões de imagens consideradas santos que muitos relatam nas religiões? Eu vejo que pode ser uma distorção, né, do fenômeno ali. A pessoa tem uma imaturidade emocional e ela distorce o que ela está vendo e vê ali o santo. É a única referência, na verdade, que ela tem, né?
ela está ali em volta da religião, ela conhece santos e tudo mais, a única referência que ela tem são aqueles santos, e aí quando ela tem a visão, ela tem uma distorção do fenômeno e acaba fazendo relação com a única referência que ela tem, que são aqueles santos, né? E aí tem uma coisa interessante também, que é bom a gente chamar a atenção, que, claro, a consciência do lado de lá, né, do lado de lá, ela também, que aparece para um beato, ela também é ligada a uma religião. Exatamente, né? Ela pode se transfigurar. Exatamente. Então não é à toa essa questão das raças, da própria cultura, do visual cultural, né, que aparece uma consciência para determinados beatos, determinadas religiões. Já tem uma relação, porque eles já se transfiguram para ficar de uma maneira mais fácil de serem vistos e identificados, né? Exatamente. Então, isso tudo tem que considerar, né, Jéssica? Desde a imaginação da pessoa, que já, conforme você colocou, relaciona com a imagem que ela conhece. Sim. Até uma transfiguração daquela consciência, da única também referência que ela tem, exatamente, religiosa. É, para fazer link com a cultura local. Exato. Né? O Jéssica, eu lembrei, falando aí desse caso, eu lembrei do verbete do Nicolas, né, o amigo invisível. Ah, seria interessante a pessoa dar uma olhada. É. Ah, sim, foi domingo passado. Bem legal, né? Exatamente. Também. Você não estava aqui ainda, não, né? Não estava, mas eu assisti. Um verbete bem legal. Nicolas é o nosso verbetógrafo mais jovem, recordista em idade, 11 anos. Mas verbete de gente grande, para quem viu, né? Defesa de gente grande, né? Podemos dar maioridade para ele, né? Em termos de defesa de verbete. Agora, professora Jéssica, no seu caso pessoal, quais resultados vem obtendo com a prática da clarividência? Como posso saber se minha clarividência está sendo produtiva? Bom, no meu caso, eu tenho mais clareza dos contextos, né? Eu consigo entender melhor, por exemplo, o que está acontecendo ali com aquela consciência que está um pouco mais alterada, ou aquela consciência que está um pouco mais lúcida. Eu consigo ter uma clareza do que está acontecendo, tanto intrafisicamente quanto extrafisicamente, né? Eu tenho uma maior lucidez nesse processo. E a outra pergunta dela? É dele. Como posso saber se minha clarividência está sendo produtiva? Analise os resultados, né? Sim. O que está acontecendo? Quais são os frutos disso? Analise os resultados. Você está escrevendo, está ajudando alguém? Exato. Está prestando algum esclarecimento, né? Exatamente. Ou você está simplesmente bisbilhotando? Curiando os modelitos das aparições, né? Tem isso também, né? Porque tinha uma peninha cor de rosa no chapéu e não sai disso, aí não adianta, né? Tem que fazer as correlações, fazer alguma auto-pesquisa, né? Tem que ter uma aplicação assistencial desse fenômeno. Não adianta você ter o fenômeno por ter, né? Só para, como você disse, curiar a vida dos outros. Aí não adianta. Jéssica, aqui na efeitologia, na página 13, terceira linha, de baixo para cima. O efeito da imaturidade emocional na análise e interpretação dos fenômenos parapsíquicos. E pegando essa questão aí que o pessoal andou trazendo da esquizofrenia e esses receios que existem, você acha que a clarividência e o desenvolvimento da clarividência de uma maneira mais técnica, sem todas aquelas parafernálias que se fazem, né, em outras linhas de pensamento, você acha que ela tem ajudado você no seu equilíbrio consciencial, ajudando aqui na questão da imaturidade? O que você podia dizer a esse respeito? Sim. Tem me trazido equilíbrio emocional, tem me trazido equilíbrio bioenergético, tem me trazido equilíbrio em vários aspectos, porque foi como eu falei, eu tenho clareza da situação, né? Eu consigo ter uma clareza da situação e trazer de uma abordagem mais autônoma, eu consigo ter autonomia do que está acontecendo, né? Isso faz com que eu tenha um controle, querendo ou não, melhor da situação. Então isso tem ajudado, sim.
Você acha que, além dessa autonomia que você está falando, na medida em que você exercita essa clarividência de uma forma mais técnica e auxilia as consciexes, você dá uma limpada assim no seu entorno, no sentido de encaminhar esse pessoal, tirar um pouco a entropia existente, isso também você acha que pode acontecer? Sim, com certeza. Isso ajuda bastante. Da professora Jéssica. Na Crescendologia, página 14. Você poderia aprofundar o crescendo pro exogênico no valor dado a cada minuto consciencial? Existencial, né? Minuto existencial, tá consciencial. Sim. Então, a pessoa que tem esse medo da clarividência, né, ela ir para um caminho mais de autossuperação, dando valor a cada minuto existencial, no sentido de agarrar essas oportunidades que ela tem para ir num crescendo de proex, né? Para ela ir para esse rumo da proex, né? Então, o caso do valor desse minuto existencial é isso, né? Você aproveitar as oportunidades que você tem com esses fenômenos da clarividência para você ir para um crescendo proexogênico, né? É mais nesse sentido mesmo. Eu não sei se você abordou no verbete ou alguém falou a respeito sobre o fato de você falar que as pessoas têm medo da clarividência, mas, como falou o colega lá, mesmo assim continua vendo, né? Mas também já ouvi casos da pessoa falar que por medo da clarividência ou por intolerância, ela fala, eu não quero ver mais. Ela realmente tem um recesso, ela não vê mais. Desde quando ela falou que não quer ver mais, ela não viu mais. E como trabalhar isso nesse caso e a pessoa começar a voltar a aproveitar esse fenômeno evolutivo? Eu acho que tem que começar dela, começa daí, né? A gente vê esse caso, a pessoa não quer ver mais, não, mas eu não quero, e a gente vê que ela está desperdiçando uma oportunidade e a gente quer ajudar. Mas a gente querer ajudar, pode ser que não adiante muito, né? Se ela não quer se ajudar. Eu vejo que ela precisa começar por ela. Ela precisa querer se ajudar, né? E aí, a partir daí, ela começar a se questionar, né? O porquê que ela tem medo dessas consciências, o porquê que isso acontece, isso é algo dessa vida, isso é algo de outras vidas, isso é o que se passa, né? E aí entrar numa autossuperação, né? Entrar numa, pode ser numa autoinvestigação, entrar naquele conceito da autoconsciencioterapia, né? Autoinvestigação, autodiagnóstico, autoenfrentamento e até chegar numa autossuperação. Então, a pessoa precisa começar por ela mesma. Não adianta a gente querer tentar ajudar. A gente pode tentar ajudar no sentido de colocar o nome dela na TENEPS, exteriorizar as melhores energias, mas isso tem que começar por ela. Então, porque também é o fato assim de... Porque, assim, você está falando em medo de clarividência, medo de ver consciex, mas acontece também o contrário. As pessoas às vezes querem ver e não conseguem, entendeu? Sim. Mas também, tem um lado também que não é necessário às vezes ver para fazer assistência. Sim. Tem um lado também das energias, você pode perceber, sentir. Tem gente que faz TENEPS também e não vê consciência, não vê consciex. Entendeu? Nem por isso ela deixa de fazer TENEPS. Sim. Né? Então, é nesse ponto que eu quis dizer, que não é o fato dela não ver que ela... Exatamente. Vai trabalhar, fazer assistência. Exatamente. Né? Porque às vezes o ver fato... também não é o prioritário, assim, sim, ver, né? Às vezes o fato da pessoa estar tão ansiosa para querer ver algo, para querer ter o fenômeno, que é o motivo pelo qual ela não tem o fenômeno. Essa emoção exacerbada de ansiedade, eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver, acaba atrapalhando ela ter o fenômeno, né? Então, vou contar só um fato aqui que aconteceu comigo recentemente. A criança, você falou da criança, lembrei do meu neto, né? Ele sabe que eu faço um trabalho, né? Que a gente não explica muito detalhadamente, mas é um trabalho que ajuda com os TENEPS e com os SINS. Mas eu explico para ele, assim, mais ou menos, do jeito que ele possa entender. É TENEPS, no caso? Eu faço TENEPS, meu marido. E a gente fala assim, a gente vai fazer um trabalho que ajuda consciências que já morreram ou que não morreram. Enfim, tenta explicar de um jeito que ele possa entender, né? Mas um belo dia ele falou assim, ah, também quero fazer trabalho, né? Aí ele, não, mas aí eu tentando falar para ele, não, não é o momento e tal. Tá ligado aqui? Aí ele falou assim, não, vou fazer. Aí ele entrou no quarto, assim, brincando assim, né? Entrou, fechou a porta. E eu fiquei preocupada, o que que ele vai fazer ali? Que idade ele tem? 6 anos. Aí ele entrou, fechou a porta, mas de repente ele saiu, né? Aí ele falou assim, ah, eu pensei no meu avô, que já morreu, né?
Aí eu falei assim, ah, tudo bem, né? Falei, mas eu não vi ele, né? Aí eu falei assim, não, mas esse trabalho não necessariamente você vê, entendeu? Pode ser que você acabou nesse momentinho aí, você acabou de um jeito ou de outro assistindo esse seu avô, mas você não precisa necessariamente ver, né? Aí eu insisti também de que não era a idade própria, não era o momento e tal, né? Quer dizer, eu achei interessante isso, né? Que ele pensa que só o fato de fazer trabalho, assim como muitos pensam, né? Que o fato de você fazer trabalhos de TENEPS, você vê com CIEX, e não é não necessariamente. Não necessariamente, né? Só isso que eu queria falar. Depende, né? Depende Legal. Do trabalho, depende do TENEPSista, Sim. enfim, depende de um monte de coisa, né? Uhum. Quer pegar? Ah, o caso dele, né? Provável, né? Interesse pela TENEPS. Agora, professora Jéssica, na Crescendologia, página 14. Ah, desculpa, eu já perguntei isso. É na Parafatologia, página 13. Você já comentou sobre a clarividência hipnopômpica, mas ele pede se você poderia aprofundar no processo de como se pode desencadear esse tipo de fenômeno de clarividência. Hipnopômpica? Isso. É, esse processo acontece na volta, né, da descoincidência ali da volta do sono para a vigília física posterior, né? Não, quer falar uma dica, é a pessoa acordar lentamente, né? Não adianta aquela pessoa que acordou daquele pulo e quando vê já está a 5 metros da cama. Não colocar o despertador para tocar, né? Tem acordar. Que ser com calma Isso. E procurar não mexer a cabeça, abrir os olhos lentamente, enfim, não fazer a recoincidência. Sim, não, né? Ter movimentos brutos, né? Quanto mais descoincidente a pessoa se mantiver, mais tendência vai ter a clarividência, né? Sim, sim. É isso? Isso, exatamente. Você queria perguntar, Vera? Desde o início, eu fiquei pensando aqui na ciclologia, página 14. O ciclo, medo antigo, medo novo. Como que é isso, Jéssica? Ciclo, medo antigo, medo novo. Esse medo aqui, esse ciclo, né? Mas no caso, pode ser, agora pensando bem, pode ser um medo antigo, no caso, um medo de outra vida, e medo novo, no caso, um medo nessa nova existência, né? Então pode ser esse ciclo, a pessoa vendo um medo antigo de outra vida e vem para essa existência como um medo novo, mas que na verdade é um medo antigo, né? Então é nesse sentido. Uma nova roupagem, né? Exatamente. Agora, professora Jéssica, esse verbete veio como uma luva para a minha realidade no momento. Meu caso, segundo os médicos, é crônico, psicótico, com transtorno de humor. Mas sou muito lúcida em relação às minhas imaturidades relativas ao meu parapsiquismo. Ou seja, ela sabe que ela tem maturidade quanto ao parapsiquismo, embora tenha o problema mapeado aí de transtorno de humor. Uhum. E ela diz, passei por inúmeras situações até chegar na conscienciologia. Nas crises psicóticas eu consigo relatar, explicar, mas ainda o medo me pega muito forte. Estou tentando mapear, contudo, entro em cenário do passado. Ah, ela deve retornar ao problema, a condição dela anterior, né? Uhum. Você pode me orientar nesse sentido, me dar alguma dica? Bom, eu vejo que sair do subcérebro abdominal e vir para a racionalidade, né? Tentar trazer o mais racional, trazer a racionalidade o mais para a realidade possível, né? Questionar o porquê desse medo. Se você consegue identificar que é algo do passado, tentar entender qual foi o contexto e partir para uma autossuperação. Aqui no verbete, na tecnologia, eu trago algumas técnicas que podem ajudar, né? As técnicas de regressão de memória, como você colocou, que traz alguma coisa do passado, as técnicas conscienciométricas de medição, né, da própria consciência, as técnicas consciencioterápicas. Então, tem várias técnicas dentro da conscienciologia que podem te ajudar
aí nesse processo de autoenfrentamento do medo. E se caso você não consiga sozinha fazer esse autoenfrentamento, a gente tem aqui na OIC a Conscienciaterapia. Eu não sei de qual região que ela é. Ela é de Maringá, Paraná, então, bem próximo. Foz do Iguaçu tem um intensivão de Conscienciaterapia, né? A pessoa passa uma semana fazendo a Conscienciaterapia, que são atendimentos, e são terapias, né? Só que é uma abordagem multidimensional do holossoma, do parapsiquismo e tudo mais, e que vai poder te ajudar. Com certeza. Agora, ela disse que conheceu, quer dizer, ela passou por várias situações até chegar na Conscienciologia, então não custa lembrar, não é? A gente sabe que logo que a pessoa começa a mexer com as energias, não é uma coisa fácil, nem simples, né? Principalmente nesses momentos mais difíceis. A tendência da gente é esquecer. Nem lembra que existe bioenergias, que existe estado vibracional. Mas é muito importante, não acha, Jéssica? É, nesses momentos de crises, de medo. É claro, a gente sabe também, quanto menos homeostática a pessoa está, mais difícil vai ser trabalhar com as energias. Sim. Contudo, mais eficiente também é, por menor que seja, por mínimo que seja o movimento. Sim, se você está com problema de medo, de algum transtorno, alguma dificuldade, trabalhar com as energias vai ajudar. Dá um efeito muito bom. E se não conseguir é imediato, né? É imediato o negócio. E se não conseguir no primeiro momento, persistir, né? Que o trabalho com as energias, você só consegue dominá-lo treinando, né? É. E aí a gente não sabe o nível do estado vibracional dela, né, Jéssica? Então, vamos lembrar aqui que existe o verbete, estado vibracional, é uma técnica proposta pelo professor Valdo. Ela é muito importante, ela, como ele chama mesmo, é a gazua, é a chave geral, cura muitos problemas nossos, ajuda muito. Enfim, deixa todo mundo mais feliz. Quem faz estado vibracional e domina estado vibracional, vive feliz. Garanto para você que é mais feliz do que quem não domina. Então, vamos em frente. Tenta dominar o estado vibracional. Acho que pode te ajudar muito. Sim. Independentemente de tudo que a professora Jéssica colocou, que é fundamental. Quem sabe você procura uma ajuda externa, consciência terápica, e aí você pode baixar esse verbete estado vibracional no próprio site das tertúlias. Você pode também ver pelo YouTube a tertúlia, né, do professor Valdo Vieira sobre o estado vibracional. Então, vamos em frente. Agora, professora Jéssica, saudações e parabéns pelo verbete. No passado, tive facilmente a clarividência e usei para assistência, até que uma consciência me tocou. Não foi de forma agressiva, apenas me surpreendeu. E desde então, eu sinto que estou em um tempo de bloqueio. E ela pergunta, o que eu posso fazer para recuperar a clarividência? Ela está falando da Cidade do México. Ah, que legal. Eu vejo que é persistir nas técnicas de clarividência, né? Provavelmente esse bloqueio veio pela emoção que ela teve no momento que essa experiência aconteceu, né? E aí ela ficou com medo e bloqueou. Então eu vejo que persistir em técnicas que vão desenvolver a clarividência podem ser fundamentais aí para que ela retome essa clarividência. Interessante a gente pensar no efeito dessa emoção que foi direto no... Pois é. Pode ter ido direto no frontochakra, né? A partir dessa... E fazendo comparativo com sensação, outras pessoas, porque tem pessoas que podem ter um medo momentâneo ali e depois, não acontece exatamente, bloqueio. E com ela acontece. Caso que ele citou ainda há pouco, né? Sim, exatamente. A pessoa ter muito medo e continuar vendo, né? Exatamente. Então é uma questão aí de realmente de pesquisar... O que aconteceu com você, né? Sim. Interessante. Agora, quem foi rei sempre é majestade, não é verdade? Se a pessoa tem isso desenvolvido, não é possível que não vá poder reverter brevemente, né? Com certeza. Partir aí da vontade, da pulsação do chakra, da mexida maior com as energias. Que essa questão de bloqueio a gente sabe, é uma questão de você mexer com as energias, trabalhar. Quanto mais você vai trabalhando,
mais soltura você vai adquirindo, sim, mais desbloqueio você vai conquistando, né? Você vai aumentando o seu nível de desbloqueio e com isso você vai retomar. E claro, né, considerando tudo aí que a professora Jéssica colocou, pensar na superação do medo, visando o uso cosmoético e interassistencial. Exatamente. Da clarividência, né, Jéssica? Exatamente. Comentar alguma coisa? Sim, é a aplicação desse fenômeno, né? Como que você vai usar esse fenômeno? É para curiar a vida dos outros ou para fazer algo com isso? Vamos utilizar isso de uma forma assistencial, né? Para se ajudar e para ajudar o outro. Agora, Jéssica, a gente ainda tem aqui alguns minutinhos. Eu queria que você comentasse sobre a categoriologia. Sim. Ali naquelas 18 categorias que você colocou. Tem alguns itens aqui que você acha que sejam mais frequentes ou que têm mais a ver com a sua experiência? É, eu vejo que a pessoa que tem o medo da clarividência, ela tem muito a questão do ego, né? Pensa só em si. Ai, o que que pode acontecer comigo? O que que é comigo? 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 É tudo para si, né? Então, eu vejo a questão da vaidade, muito egão exacerbado. Ela desprioriza a interassistencialidade. Pode acontecer também muito o materialismo. A pessoa se prega muito nessa questão materialista, é, não pensa na realidade extrafísica. Ela, né? Não dá tempo, não isso. Dá margens a essa outra essa realidade. Outra realidade, né? Exatamente. Tem um desprezo do fenômeno, desvaloriza esse fenômeno. É, essa covardia, óbvio, né? A falta de coragem para enfrentar os medos pessoais. Então, ela entrar numa autossuperação, ela vai ter que mexer na intraconsciencialidade dela, né? Então, ela não vai só tentar entender o medo, ela vai ter que entender diversos outros fatores que estão ligados com o medo, né? Então, ela acaba ficando com uma certa covardia de mexer com isso, né? É, enfim. Retraimento, receio de autoexposição. É, a pessoa tem uma abordagem superficialista por cima, né? Sem, ela não se aprofunda no próprio autoenfrentamento. É, ela é teimosa, né? Insiste em não reciclar, até muitas vezes por acomodação. No caso dessa questão da teimosia e da insistência em não reciclar, a questão aqui é que a pessoa pode ter medo porque ela não quer enfrentar uma realidade dela. Sim, pode ser também. É isso, Jéssica? Sim. E aí, enquanto ela não reciclar, ela vai estar realimentando... Exatamente. Aquele medo. Exatamente. E está impedindo de desenvolver a clarividência. Exatamente. Muito bem. Agora, você pode comentar sobre a frase enfática para a gente também? Sim, sim. Então, o medo da clarividência, em geral, é decorrente da falta de esclarecimento sobre o tema, causando impactos antievolutivos e exigindo reciclagens do intermissivista em prol da PROEX. Então, o medo da clarividência, muitas vezes, ela vem por essa falta de esclarecimento, né? A pessoa não sabe, às vezes, ela não tem conhecimento dessa realidade extrafísica, né? De toda essa questão extrafísica, isso vai causar impactos evolutivos tanto para ela quanto para as consciências que abordam ela, né? E isso vai contra a PROEX dela, né? Muito bem. Agora, professora Jéssica, a gente está com o tempo aqui praticamente esgotado e... Você já tem ideia para o próximo verbete? Já pensou? Tem outros medos ou superações? Não, na verdade, pensando sobre esse assunto e tudo mais, eu pensei em algo em relação à reeducação parapsíquica. Eu não sei se ainda tem algum verbete já escrito sobre o tema, mas eu estou pensando em algo por essa abordagem aí. Alguma coisa tem, mas sempre tem um recorte, né? É possível, sim, fazer um recorte. Para você já deve saber, mas para quem não sabe ainda, se a pessoa quiser fazer um verbete, sendo estudante de Conscienciologia, é claro, uhum. Primeiro item é procurar no site cge.org, aba enciclopédia, verbetes em andamento. Ali vocês veem o que já está sendo escrito, né? É uma primeira pesquisa antes de você solicitar um título para a equipe de títulos, que é títulos@enciclosapiens.org.
Ali, então, vai ser analisado. Uma das primeiras coisas que a gente tem que verificar é, claro, esse título já existe na enciclopédia. Então, você pode fazer e já adiantar essa pesquisa. Não é verdade? Pode mandar de 1 a 3. Então, Jéssica, muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade. Nós aprendemos muito aqui, acho que todos nós, né, sobre o assunto, um tema bastante importante para todos os pesquisadores, para os leigos também, conscienciologia, é claro. Então, nós agradecemos muito a presença de vocês, tertulianos, teletertulianos, e até o próximo encontro, e vamos então aos nossos anúncios tarísticos. As pontuações da tertúlia de hoje são 29 assinaturas no livro de presença, 22 perguntas presenciais e 21 perguntas respondidas online. Para amanhã, teremos o verbete divórcio, especialidade direitologia, e a verbetógrafa Morena Silveira. Muito obrigado e boa tarde a todos.